Eu já começo o Ver Mais de hoje aqui da nossa cozinha, então prepare aí, gente, papel e caneta na mão para anotar o passo a passo dessa receita que é imperdível, você não pode perder de jeito nenhum. Aqui comigo está o chefe, o Samuel Alves, ele que vai ensinar então essa delícia pra gente. Como vai, Samuel? Tudo bem? Graças a Deus. Seja bem-vindo. Tudo ótimo, graças a Deus. Então, a receita de hoje é esse risotinho que eu já falei, filé mignon com provolone. Maravilhoso, olha, é uma receita divina e rápida de ser feita, muito tranquila. E o bacana que a gente vê nos últimos tempos é essa a cozinha mais gourmet, essas receitas mais elaboradas. E o risoto, ele vem sendo daquele tradicional e vem ganhando cada vez formatos diferentes. E um mais gostoso que o outro, né? Sim, cada dia o risoto ganha sabores diferentes, cada um mais gostoso do que o outro. Então, você aí de casa, a gente pega o papel aí e anota os ingredientes que vai precisar, ok? Uma colher de sopa de manteiga, 2 colheres de sopa de cebola picada, 1,5 litro de água, 3 colheres de sopa de caldo de legumes em pó, 5 colheres de sopa de azeite, 2 cabeças média de alho picado, 500 gramas de filé mignon em cubos, 1 litro de vinho branco, que dá um gostinho todo especial, 2 xícaras de chá de arroz arbóreo, que é o próprio para risoto, e 300 gramas de queijo provolone em cubos. No decorrer da receita, os ingredientes vão passar embaixo da sua tela para você anotar direitinho. Primeiro passo, Samuel, como a gente começa esse risoto? Nós vamos começar com um caldo, né? Que é um caldo, esse caldo nós vamos fazer um caldo com... manteiga, cebola e caldo de legumes. Ele é um caldo artificial, mas você em casa pode usar pedaços de frangos, pedaços de carne para fazer um caldo mais artesanal. A gente vai começar pelo caldo, né? A gente vai colocar a manteiga, né? Deixa eu dar uma aumentada aqui no fogo, que a gente deu uma baixada para ele. Então você coloca a manteiga, você coloca a cebola. Né? O caldo vai primeiro a cebola, primeiro a manteiga e a cebola, e vai um caldo de legumes da sua preferência. Né? A gente puxa, lá na linguagem culinária, a gente geralmente fala puxar, fritar, alguma coisa mais ou menos assim. Você puxa a cebola, a manteiga e o caldo de legumes e coloca a água. O ideal mesmo é que seja caldo de legumes, se for um de galinha ou um de carne, não fica tão bom. O ideal é esse mesmo. O legal é você usar caldo de legumes porque é neutro, né? Então, como você não vai interferir no gosto depois. Não vai interferir no gosto final. Como é um caldo, né? Geralmente é bom ter o sabor mais neutro. Uhum. Aí agora a gente vai colocar a água, né? A quantidade está na tela de vocês. E vamos deixar... esse caldo ferventar, enquanto isso nós vamos fazendo a outra preparação, que é o risoto. Uhum. E para quem não conhece, gente, o chefe Samuel é o chefe lá do restaurante do Super Gentil, sim, né? Aquelas receitas deliciosas que você com certeza deve ter encontrado lá e tudo das mãos dele que sai esse primeiro passo. Claro, tem as outras pessoas que ajudam também, né? Mas você que é o idealizador lá. Nós temos uma equipe muito boa, uma estrutura muito boa, né? É mérito de todos que fazem parte. A estrutura é muito boa também. A gente vai agora, no mês de setembro, ter um mês gastronômico lá no Gentil, muito bom. Olha que interessante, né? Uhum. Quem não gosta, afinal, comer tudo de bom, né, gente? Uhum. Aproveitar essas delícias da vida. Vamos lá, então. Qual que é o próximo? Agora a gente vai começar a fazer o risoto. Nós colocamos o caldo de legumes, colocamos a manteiga, colocamos a água e fizemos o caldo. Eu vou deixar aqui tampado, ele vai estar ferventando. Agora a gente vai começar o risoto. Você coloca, primeiro você coloca a manteiga, né? Uhum. Deixa ela fritar, não dá para escutar aí de casa, mas está um barulhinho aqui de fritura. E o cheirinho, então, nem se fala, né? É um coisa que não passa, né? A gente sempre falou aqui, tem que existir um dia uma televisão que dá para o pessoal de casa sentir o cheirinho, pelo menos de coisa boa, né? Quando a gente faz essas receitas, bom, quem não almoçou ainda, como eu, no caso, é de dar água na boca, né? Tô aqui salivando já. Nós vamos colocar o azeite, né? Vamos colocar a cebola e o alho. Deixa fritar. É importante, às vezes as pessoas perguntam, precisa fritar? Precisa fritar, que é para os sabores acentuarem, né? Os sabores se destacarem.
E o alho cru, ele não é tão gostoso como ele frito. Você puxou o alho, puxou a cebola, o azeite e a manteiga, aí a gente vai pro arroz. Eu gosto muito, a gente vai pro filé mignon. Eu gosto muito de fritar a carne antes, né? Eu gosto muito de fritar a carne. Não deixar ela cozinhar com o arroz, não. Fritinha antes. Deixar ela fritar, porque aí ela sela, né? A carne fica selada, fica saborosa, ela não desmancha quando o arroz estiver pronto. Deixa eu só colocar isso aqui atrás, pra gente... Aí você vai mexendo, é uma pena realmente que não dá pra vocês sentirem o cheiro, mas tá muito bom. É só fazer em casa, né? Que daí a pessoa sente, pega a receita aí, pratica em casa, aí no fim de semana que tá se aproximando, não tem erro não, né? Você pode fazer um... Hoje nós estamos fazendo de filé mignon, mas você pode fazer de tomate seco, pode fazer de parmesão, pode fazer ele com frango, pode fazer de aspargos, e aí... São vários ingredientes, né, que podem ser aproveitados. A base é a mesma de todos? Olha, muda. Geralmente o de carne, você muda às vezes o caldo. As pessoas às vezes gostam de um salsão, aí coloca um salsão dentro do caldo inteiro para depois tirar. Coloca ervas no caldo para dar um sabor todo diferenciado. Tem gente que gosta de tomilho, coloca. Vai mais do... de cada pessoa. Cada um personaliza o seu prato como achar melhor. Como achar melhor, como gosta, né? Olha que delícia, tá vendo? É uma pena que realmente vai ficando. A carne fica toda selada. Se a gente consegue virar um pouquinho aqui a panela? Consigo, pessoal de casa, sim. Vê? Olha, gente, a carne vai ficando assim, olha. Tá vendo? Nós estamos puxando a carne, né? Fritando, que é pra selar ela. Ela fica muito gostosa. Bom, a carne estando frita, você acrescenta o arroz, né? É importante colocar o arroz na hora que a carne está fritando, que é para o sabor penetrar no arroz. O arroz pegar todo o sabor da carne, do alho, da cebola, do azeite, antes de colocar o caldo. E tem que ser esse arroz próprio, né? Agora o outro não fica tão bom. Não fica, porque ele não vai ficar. Quando o arroz está cozido, quando o risoto está quase pronto, você vai perceber que ele vai ficar transparente, né? O caldo vai engrossar. E esse arroz é o próprio para o risoto. O que muda desse para o outro tradicional? Tem mais amido, né? Então ele começa a soltar para poder engrossar o caldo. Você não tem que engrossar o caldo, tem que engrossar o arroz, o risoto artificialmente. E ele demora um pouquinho mais para cozinhar? Um pouquinho mais. Ele é mais consistente, mas na medida que ele vai cozinhando, ele vai soltando esse amido que ele tem e vai engrossando o... Aí aqui agora, eu já puxei, tá vendo? A gente vai colocar o vinho, né? Vamos colocar o vinho. Pra dar essa primeira fervida agora com o vinho. Pra dar essa primeira fervida com o vinho, né? Não vai ficar com muito álcool depois, né? Não, você pode dirigir numa boa, sem problema. O álcool, ele... Bom, aí a gente colocou o vinho, né? A gente acrescenta o caldo. Se você ficar colocando aos poucos e mexendo, pode encher a panela e deixar cozinhar? Olha, essa receita já é a quantidade correta para você fazer sem medo. Eu prefiro fazer ela... deixar sempre um pouco, né? E você vai colocando. Tem gente que gosta do risoto, o arroz mais al dente, tem gente que prefere mais cozido. Cara, a gente tá com o prato aqui agora quase pronto, o arroz já mais cozido. Olha, né? Como ele tá ficando cremoso, né? Então ele fica bem cremoso, bem macio. É diferente de aguado, né? É diferente de aguado, ele tá bem cremoso. Então, assim, nesse ponto a gente já pode colocar o provolone, né? Começa a ganhar mais forma agora. Ele começa a ganhar mais forma, ele vai ficar ainda mais saboroso. Pode ser com outros tipos de queijo também? Sim, se você gosta de um... pode ser mussarela, pode ser parmesão, pode ser... o queijo da sua preferência, né? Eu, na verdade, eu faço esse risoto, mas o único que eu sei fazer é o de quatro queijos. Eu adoro queijo, então eu faço com quatro queijos, vou misturando. É mussarela, vai com gorgonzola, eu adoro.
Aí, para quem gosta de um bom vinho, é interessante, o risoto sempre combina com um bom vinho. Isso é maravilhoso. É a combinação perfeita. Um jantar perfeito, né? Sei de casa querendo fazer um jantar especial para o seu amado ou para sua amada. Já pensou, de repente, um risoto desse? Opa. Acompanhado de um bom vinho? Conquistou já, né? Já conquistou. Tá vendo? Aqui ele vai ferventar e aí o queijo vai começar a derreter e vai fazer aquela liga maravilhosa. Tá vendo? Aquele creme branco vai ficar parecido, vai né? Ficar como se fosse um aspecto visual. Vai ficar parecendo um fundi muito bom. E o bom dessa receita que deu para perceber, ela é super rápida de fazer, né? Simples. Ela é super simples, prática e encontra tudo no mercado, né? Então, assim, fácil de achar. É só passar lá no supermercado da sua escolha e comprar os ingredientes. Quantos anos de culinária já, Samuel? Olha, faz bastante tempo, viu? Quer dizer, eu não sou tão velho assim, mas faz bastante tempo. Eu comecei lavando copo em restaurante, lavando panela, descascando batata e fui me apaixonando pela gastronomia. Isso de novinho já? Novinho. Com 9 anos eu já descascava batata. Até porque eu fiquei órfão de pai e mãe muito cedo, tive que trabalhar. E aí a gente nasceu com dom, né? Na verdade, é paixão desde criança. Gastronomia é uma alquimia, você tem que realmente gostar. Você veio de onde? Eu sou natural do Nordeste, de Recife, mas moro em São Paulo há 30 anos. E está em Xanxerê há pouquinho tempo, né? Há um ano que eu estou em Xanxerê, né? Trabalhando no Super Gentil. Eu acho que eu vou ficar aqui agora, viu? Gostou da região? Me apaixonei. Ai, que bom, a gente fica feliz, né? E aí, chefe Samuel, nosso prato quase finalizado. Praticamente pronto. Olha isso aqui, olha o queijo derretido. A textura que fica, olha a textura, né? Bem cremoso. Olha, o queijo dá todo um charme, né? Dá. Eu vou colocar um pouco de cheiro verde, né? Que é pra poder dar aquele toque todo especial. Eu gostaria que você experimentasse. Claro, já vou pegar uma, um garfo aqui. Ele vai estar bem quente, tá? E bem cremoso. Eu vou pôr um pouquinho, que é só para você experimentar. Olha, olha esse que eu queijo, não vi. Olha que delícia isso. Um detalhe que eu não vi, Samuel, rapidinho, só para finalizar. Eu não vi você colocando sal. É que o caldo que eu coloquei, ele já dá o sabor do sal. Então é suficiente. Você escolhe um caldo da sua preferência e o ponto do sal perfeito, porque o provolone já tem sal. Então a gente precisa ter muito cuidado, porque se você coloca sal junto com o provolone, ele acaba ficando salgado. Gente, sensacional essa receita, saborosa, deliciosa, vale a pena você ir de casa fazer, com certeza. Chef Samuel, infelizmente nosso tempo terminou, obrigada pela participação. Opa, obrigado, viu? Vocês pelo Adorei. Convite. Até a próxima. Opa, com certeza.